Quando lemos a história de O Senhor dos Anéis, fica claro que a Terra-média é cheia de muitos seres incríveis e místicos, como dragões, grandes águias, árvores que andam e falam, trolls, aranhas gigantes, elefantes gigantes, bestas aladas e por aí vai. Mas existem alguns outros seres que são desconhecidos, ninguém sequer sabe seus nomes, nem consegue explicar ou descrever com precisão o que eles realmente são. Estes são os seres sem nome, ou nameless things, conforme o termo em inglês. Vamos ver o que conseguimos descobrir sobre essas criaturas hoje. Muito, muito abaixo das escavações dos anões, o mundo é corroído por seres sem nome. Nem mesmo Sauron os conhece. São mais velhos que ele. Estas palavras foram ditas pelo mago Gandalf no capítulo O Cavaleiro Branco, no livro As Duas Torres. Ele diz isso para Gimli, Legolas e Aragorn, ao relatar a sua luta com o Balrog nas profundezas do Reino Anão de Khazad-dûm. Os seres sem nome eram coisas corrosivas, nem mesmo os anões tiveram a chance de encontrá-los, pois habitavam muito mais abaixo da superfície de Moria, onde nem mesmo os anões jamais pensaram em chegar. Se tratando de seres que habitam as raízes mais profundas do mundo, nós podemos nos questionar sobre eles. Eles têm garras? Têm vários olhos ou membros? Eles têm fileiras e mais fileiras de dentes afiados? Quem sabe? Só nos resta imaginar. Mas mesmo a partir de uma descrição tão breve quanto esta do livro exclusivamente, nossa imaginação pode correr solta, o que nos permite visualizar a aparência dos seres sem nome, como muitos artistas já o fizeram e desenharam como eles imaginam ser estas criaturas. E parece que Tolkien teve, de certa forma, esta intenção de nos fazer imaginar os seres sem nome a partir apenas de sua breve descrição. Assim, na minha interpretação, seres que corroem um mundo nas profundezas me faz imaginar algo parecido com vermes gigantes, ou minhocas gigantes, ou ainda seres com múltiplas pernas ou tentáculos que são capazes de criar inúmeros túneis por dentro da Terra. Mas existe outra descrição além desta de As Duas Torres, que nos ajuda a entender melhor a aparência deles. Veremos isso já já. Mas quem poderia estar ciente de tais criaturas sem nome? Eru? Afinal, elas estão habitando o mundo que ele criou. Certamente, de todos os seres de Arda, Eru Ilúvatar é quem sabe quem são esses seres e está ciente da presença e da aparência deles. Mas será que os Valar poderiam saber deles? Pode ser que sim, mas pode ser que não também. Pois os Valar também são da raça dos Ainur, ou seja, a raça de Sauron, que Gandalf diz que nem mesmo ele os conhece. Seriam então estes seres anteriores à chegada dos Ainur ao reino de Arda? Parece possível a partir da afirmação do Mago Branco. E Morgoth estaria ciente deles? Alguns afirmam que as coisas sem nome são criaturas criadas pelo Lorde das Trevas durante os primeiros dias do mundo, talvez criadas nos covis de Utumnal e Angband. Porém, como vimos, nem mesmo Sauron estava ciente deles. Como Sauron era o tenente de Morgoth, ele estaria a par do conselho e comando de seu mestre, tornando a probabilidade da criação deles por Morgoth algo pouco provável. Um ser que quase certamente conhecia os seres sem nome durante os eventos da Guerra do Anel seria o Balrog, a ruína de Durin, pois foi ele quem lutou contra Gandalf até atingirem as entranhas da Terra, e ele já conhecia os túneis feitos pelas coisas sem nome, e já havia os utilizado para habitar e se locomover pelas profundezas de Moria. Será que estas criaturas podem ser semelhantes a Ungoliant, por exemplo? A Grande Aranha parece ter sido um produto do desequilíbrio causado pelo desacordo de Morgoth e Eru durante o Ainulindale, a música dos Ainur. Na verdade, no livro Morgoth's Ring, há uma passagem interessante. Das dissonâncias da música, não diretamente de nenhum dos temas de Eru ou de Melkor,
mas de sua dissonância em relação uma à outra, coisas mais apareceram em Arda, que não descendem de nenhum plano ou visão direta de Melkor. Eles não eram seus filhos, e por isso, já que todo mal odeia, elas o odiavam também. Assim, a dissonância da música entre Eru e Melkor criou alguns subprodutos, digamos assim, e estes subprodutos são desconhecidos pelos próprios Ainur, pois surgiram em Arda antes deles chegarem ao mundo. E é possível que entre estes subprodutos estejam seres como Ungoliant, Tom Bombadil e, é claro, os seres sem nome. As coisas sem nome, então, são criaturas semelhantes a Ungoliant, que era a encarnação do próprio vazio, uma força de pura escuridão, sempre faminta, sempre devoradora, que pôs medo até mesmo em Morgoth, e ele mesmo não pôde dominá-la, mesmo sendo o ser mais poderoso de Arda. Agora pense comigo, se a Grande Aranha, uma única criatura desse tipo até aquele momento, pôde causar tanta devastação, tanto para os Valar, drenando a vida de Laurelin e Telperion, as duas árvores de Valinor, quanto para Morgoth, aprisionando-o em sua teia escura, quem sabe o que essas coisas sem nome poderiam fazer, caso não preferissem os locais sem luz? Pois, como se afirma, existem várias destas coisas sem nome. Vai saber se, dadas as chances, elas não cresceriam até o tamanho de Ungoliant, por exemplo, ou mesmo a substituiriam em seu terror. Mas, como eu disse, a fala de Gandalf em As Duas Torres não é a única nem a passagem mais completa mencionando os seres sem nome. Em O Hobbit, quando Bilbo se perde da companhia de Thorin, quando passavam pela cidade dos Goblins nas Montanhas Nevoentas, ele passa por vários túneis escuros antes de chegar na pequena lagoa, ainda no interior da montanha, mesmo lugar onde ele se encontra com Gollum pouco depois. Neste capítulo do livro, nós temos a descrição mais longa e mais precisa que podemos encontrar sobre os seres sem nome. Há seres estranhos vivendo nos lagos, no coração das montanhas. Peixes cujos antepassados entraram, sabe-se lá quantos anos atrás, e nunca mais saíram, enquanto seus olhos iam crescendo, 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 de tanto tentarem enxergar no escuro. E há também outras coisas, mais viscosas que peixes. Mesmo nos túneis e cavernas que os orques fizeram para si, há outras coisas vivas que eles desconhecem, coisas que entraram furtivamente e se entocaram no escuro. Além disso, algumas dessas cavernas tiveram origem em eras anteriores aos orques, que apenas as alargaram e interligaram com corredores, e os proprietários originais ainda permanecem lá em cantos escusos, movimentando-se furtivamente e farejando tudo. A partir dessa passagem, nós percebemos que os seres sem nome têm formas semelhantes a peixes, com olhos enormes e pele viscosa, e que eles farejam muito bem e são muito furtivos. E além destes, que têm forma de peixe, há outros também que talvez tenham uma forma diferente, mas igualmente repugnante. Isso nos faz lembrar, é claro, do Vigia na Água, aquele ser horripilante que tentou matar Frodo quando ele e a sociedade estavam diante da entrada oeste de Khazad-dûm. O Vigia na Água era um monstro horrível que espreitava o lago que se formou a partir do represamento do rio Cirannon, abaixo das muralhas ocidentais de Moria. A forma completa desta criatura é desconhecida, mas suas partes visíveis eram seus tentáculos, que eram longos, sinuosos, verde claros e luminosos, úmidos e com uma ponta em forma de dedos. Em 13 de janeiro de 3019 da Terceira Era, o Vigia na Água foi perturbado quando Boromir jogou uma pedra nas águas escuras do lago. Movendo-se em direção à costa do extremo sul, atacou a sociedade no momento em que Gandalf conseguiu abrir as portas de Durin para entrar em Moria. Ele agarrou Frodo pelo tornozelo e tentou arrastá-lo pelo pé para dentro da água. Samwise cortou o tentáculo que segurava Frodo, fazendo com que ele o soltasse. A aparição do Vigia, ao surgir sob a superfície da água, era como se um exército de serpentes viesse nadando da extremidade sul, e o lago fervilhava e espalhava um cheiro medonho pelo ar.
É dito que em seu ataque a Frodo, ele mostrou mais 20 tentáculos depois que Sam cortou um deles. O grupo recuou pela porta agora aberta, seguido por mais tentáculos do vigia que, ao tocar as paredes da porta, trouxe a estrutura abaixo, enquanto desenraizou árvores que cresciam de ambos os lados, fechando aquela passagem. A criatura possuía grande força, como podemos ver. Quando Frodo perguntou a Gandalf o que era a criatura e se havia mais, Gandalf revelou que não sabia, mas especulou que o ser deveria ter saído das profundezas das Montanhas Sombrias. Gandalf também pontuou que ele havia capturado Frodo primeiro, possivelmente sugerindo a influência do Um Anel sobre o Vigia na Água. Nós descobrimos um pouco mais à frente que o Vigia na Água fez outra vítima anos antes. Quando a sociedade parou na Câmara de Mazarbul, em Moria, Gandalf leu no livro de registros que, após a morte de Balin e da invasão dos orques a Moria, nesta época o lago onde habitava o Vigia estava na altura da muralha, e quando alguns dos anões tentaram fugir pelo portão oeste, o Vigia na Água levou Óin. Gimli comenta após este relato que, pelo menos para eles, foi bom que o lago tivesse abaixado um pouco e que inicialmente o Vigia estivesse dormindo na ponta sul. O destino do Vigia na Água é desconhecido, mas os anões conseguiram retomar Moria na Quarta Era. Porém, não sabemos se eles tiveram ou não de lidar com um monstro no lago do lado oeste de suas muralhas. Assim concluímos o que sabemos sobre os seres sem nome. Eles são criaturas antigas, subprodutos da dissonância da música, desconhecidos até mesmo pelos Ainur, e surgiram em Arda antes mesmo da descida dos Valar e dos Maiar. Eles então não se submetem a estes poderes e preferem habitar as profundezas do mundo, as fundações da terra, e são malignos. Para mim, estes seres simbolizam, no mundo de Tolkien, este embate entre luz e trevas. Nada pode crescer sem luz, nenhuma flor, nenhuma árvore, nada. É o que as coisas sem nome tipificam, a devoração de toda a vida, sem respeitar se essa forma de vida é boa ou má. E isso é indiscutivelmente um inimigo muito maior do que Morgoth jamais poderia ser. Felizmente, os seres sem nome preferem viver debaixo da terra. Por hoje é isso, eu espero que você tenha gostado do vídeo e se gostou, por favor, deixe seu like para ajudar o canal. Comente também suas teorias sobre os seres sem nome e compartilhe o vídeo com algum amigo ou amiga que goste dessa temática. Mando um beijo para todos os membros do canal, obrigada pelo apoio de vocês e sejam bem-vindos novos membros. A gente se vê na próxima, um grande abraço e valeu!